Elcimar para a cobrança, é o número 9. Já tomou distância Elcimar, a concentração do atacante do Vila Nova para a cobrança do pênalti. Ele tem a responsabilidade de botar o Vila na frente. Partiu para a bola, Elcimar bateu. Gol! Do Vila Nova, Elcimar cobrando o pênalti. Mandou no canto direito, rasteiro. O Bruno foi, mas não dava. Vila Nova 1, Goianésia 0. Ele vai para o cruzamento. Deixou bola curta, é o Vila apertando de longe, um golaço! Gol! Elcimar marcando um belo gol! De fora da área ele arriscou, mandou de longe, livrou ali do zagueiro e soltou uma bomba. Como pegou bem na bola o Elcimar. Pegou bem, consciente. O Itumbiara falhou, ela caiu para Elcimar. Já se mandou o Riantoni lá pelo meio. Conduziu, tem também o Henrique Dias. Ela passou. Gol! No momento certo, no lugar certo para fazer o gol. Na jogada do Elcimar, ele olhou, viu posicionamento dos companheiros na área e cruzou para Riantoni, que faz o quarto do Vila. Hernani levantou para o Elcimar, ganhou e virou o jogo para o Henrique Dias. Recebe ali o Diego Paulista, mais à frente ali o Elcimar clareou, bateu o Márcio! Ele recebeu ali para limpar e bater, né? Mas que bate bem, bate. Viçosa tentou a caneta no capitão do Ipiranga, que levou a melhor. Vamos ver a tentativa do Elcimar, falta do Newton sobre ele. E aí o cartão amarelo para o Newton. Você está revendo a falta, o Newton por essa falta aí, a segunda dele no jogo, recebeu o cartão amarelo. Aí a subida do Baroni. Elcimar, marcação do Wilson. Essa parada é dura, né? Olha que bom passe ali para o Cleiton. Diego Paulista. Olha a bola sobrando com o Magno, deixou de primeira. Elcimar, a bola veio para a pequena área, ele estava lá, girou, pegou, mandou para a rede, o Magno tocou e o Elcimar conferiu. Elcimar, Vila Nova 1, craque 0. Então tem que sair para marcar o Atlético no seu campo. E olha ali o Elcimar, dominou com a perna direita, arriscou, bateu, Márcio, ainda volta o Paulo Henrique, afasta o perigo, vai para fora. Escanteio para o Vitória, a cobrança foi feita, Jefferson para o meio. Gol! Tá na rede! E é do Vitória, Elcimar, juiz apita o final do jogo. 4 para o Vitória, 1 para o Marília. Elcimar faz o segundo dele no jogo.
even gave up believing and praying. I even done illegal stuff and was needed a strain. They say the money is the root to the evilest ways. But have you ever been so hungry it keeps you awake? Mate, now my hunger will leave him amazed. Great, it feels like a long time coming. Bam, since the day I thought of that cunning plan. One day I had a dream, I tried to chase it, but I wasn't going nowhere. Running, man, I knew that maybe someday I would understand. Trying to change a tenner to 100 grand. Everyone's a kid that no one cares about. You just gotta keep screaming till they hear you out. Para a reposição ali, o Barone. Vem buscar jogo, Elcimar. Now I may not be the worst or the best, but you gotta respect my honesty. And I may break your heart, but I don't really think there's anybody as bomb as me. So you can take this chance in the end, everybody's gonna be wondering how you deal. You might say, this is ludicrous, but tie your crew, tell her how you feel. Tell me, baby. Believe you. They call me heartbreaker. I don't wanna deceive you. If you fall for me, I'm not easy to please. I might tear you apart. Told you from the start, baby, from the start. I'm only gonna break, break your, break, break your heart. Sooner or later it's over. I just don't want.